Canal Remix, o maior canal de Dutch House do Brasil. Se inscreva no canal e ative as notificações. Manda beijinho pra quem tá filmando. Foi macetando, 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 macetando. De ladinho, foi assim. Manda beijinho pra quem tá filmando. Foi macetando, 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 macetando. De ladinho, foi assim. Manda beijinho pra quem tá filmando. As danadas, elas chegando na cena. São todas poderosas, viciadas sem problemas. Tão iludindo a cidade. Estão iludindo a cidade, elas não são brincadeiras, todas caras.